usando aqui um método híbrido, onde a gente, ao mesmo tempo que tem a observação visual, com duas observadoras de bordo, com auxílio de binóculos e câmeras fotográficas, com alcance médio de 5 km, né, dos borrifos, das baleias ou dos golfinhos. E nesses pontos pré-determinados, além da observação visual, dois drones que ficam monitorando constantemente para fazer filmagens em maior resolução desses grupos que são observados. Acabamos de filmar um grupo de golfinhos nariz de garrafa. Eles estavam num comportamento de interação e provavelmente alimentação. Nós primeiro identificamos eles através do hidrofone, né, monitoramento acústico. E a observadora de bordo identificou que tinha odontocetos e também baleias, né, mesticetos. A gente resolveu abrir novamente o esforço e lançou o drone então e conseguiu fazer umas imagens bem bacanas mostrando esse grupo de em torno de 5 indivíduos aparentemente adultos. Aqui bem próximo à Baía da Grande Vitória.
Seja um amigo do Instituto Últimos Refúgios. Entre no site, escolha sua contribuição e faça parte da mudança. Seu apoio ajuda a construir um novo horizonte para a sustentabilidade. Atenção, base na escuta. Câmbio. Base na escuta. Gaspar, o Léo tá lá no mirante agora. Você precisa chegar aqui antes do anoitecer. Câmbio. Eu acho que é possível. Vamos lá. A equipe do Instituto Últimos Refúgios está aqui agora no corredor ecológico que liga o Parque Estadual de Pedra Azul ao Parque Estadual de Forno Grande, para mostrar para vocês a grande riqueza natural que existe no interior do Espírito Santo. Atenção, equipe, preparados? Essa expedição começa agora. A gente acabou de achar um bicho preguiça, de coleira, no topo da árvore, bem lá no alto. Ela está se coçando. A gente já está monitorando essa área porque a gente acha que tem uma onça que passa por aqui. E normalmente onde tem onça, provavelmente tem outros animais interessantes também. Galera, vamos precisar de ajuda aqui. O carro acabou de atolar, copia? Vai, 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 vai! Atenção, base. Saímos de Pedra Azul e estamos passando pela Reserva Águia Branca. Daqui a pouco nós chegamos aí em Forno Grande. Câmbio. A gente sabe que a jaguatirica passou por aqui por meio de armadilhas fotográficas e da PFN, que é essa câmera que desenvolvemos para ter a maior resolução possível dos registros desses animais em seu ambiente natural. Agora a gente tem que conferir se o registro ficou bom o suficiente para entrar num livro de fotografia que represente bem esse corredor ecológico. Caraca, olha isso! Irado!